A quarta bulha cardíaca, S4, é uma bulha diastólica tardia que corresponde ao enchimento ventricular tardio por meio da contração atrial ativa. É um som de baixa intensidade S4 gerado pela desaceleração repentina do jato de sangue ao entrar em um ventrículo com diminuição da complacência. A contração atrial ativa é necessária para a geração de S4, assim, S4 não é audível com fibrilação ou flutter atrial. Algumas das condições associadas com S4 incluem hipertensão sistêmica, cardiomiopatia hipertrófica, hipertensão pulmonar, estenose pulmonar, doença cardíaca isquêmica e aneurismas ventriculares.